Bom dia, meu povo! Hoje eu vou mostrar para vocês como é que se dá banho em três pocotózinhos. Aí, ó, detalhe, as meias, né, emborrachada, que é para não escorregar, porque os três lá dentro você já viu. E um outro detalhe, ó, no pé de um azul, verde, da outra lá, azul e verde, porque senão é briga. E aí, gente, ó, vão ficar de fraldinha, que é pra não ter nenhum constrangimento, né? Ó, espera aqui, ó. Deixa eu só mostrar pessoal. Que a gente tem que fazer. As toalhas já estão no jeito. Tudo com nome, ó. Jade, Henrique, Yasmin. E a gente tem que fazer uma checklist. Porque não pode esquecer nada. Lá que o líquido vai usar, para ensaboar eles. E os brinquedinhos. Porque senão eles não ficam quietos, né? Então, meninada, vamos começar? Então, pode levantar e entrar lá pro chuveiro. Pode levantar e ir lá. Isso. Vai lá, Jade. Vai lá, Yasmin. Pode ir. Pode ir lá para debaixo do chuveiro. Vai lá. Vai lá, Yasmin. Yasmin. Isso. Isso. Guarda aí os banquinhos. Isso. Agora vamos todo mundo lá para debaixo do chuveiro. Isso, já guardei aqui. Agora vai lá, para debaixo do chuveiro. Isso! Pera aí que tem que ligar o chuveiro primeiro. Aqui, ó. Chega ali pro canto. Chega ali pro canto que eu vou ligar o chuveiro e a primeira água é fria. Jade. Vou ligar a água, a primeira água é fria. Chega pra mim. Jade, chega um pouquinho pra cá. Aí, ó, vamos ligar, ó. Aí, todo mundo vai lá agora dar uma olhada no chuveiro. Vai lá, Cocotó. É, hoje nós não vamos tirar a fraldinha, que é pra não dar problema. Isso, mas entra lá debaixo do chuveiro primeiro, né, Cocotó? Pra enxaguar, tem que molhar primeiro. Vamos? Vou abrir, então molha o cabelo aí primeiro para o pessoal ver como é que é. Ó, o Cocotó já vai ajudando. Isso, agora é sua vez de entrar aí debaixo da água. Então, agora eu vou dar uma ensaboada nele, gente. Daqui a pouco eu volto. Aí, ó. Já tá todo mundo meio que ensaboado. Aí eu desligo o chuveiro um pouquinho para eles aprenderem, né? Né, Yasmin? Lavando o cabelo da Jade. O Pocotó também é ajudante. Aí. Agora vamos enxaguar. Vou ligar o chuveiro, pera aí. Aí aqui, ó, já tá todo mundo pronto, todo mundo cheiroso. Só que aí o que acontece? Tem de deixar eles pelo menos uns 10 minutos brincando aqui com esses bichos, com esses pés, porque senão eles não ficam satisfeitos, não. Tá vendo, ó? E aí também, a hora que acaba o banho, eu tô todo molhado, porque acaba espirrando água e eles pegando essas canecas e jogando água na gente. Mas é isso mesmo, tomando água do chuveiro, ó, quem que nunca fez isso? Eu mesmo já tomei demais. Olha a Yasmin Cocotó. Olha o Baby Shark, como é que o Baby Shark faz? Baby Shark, tchururutu. E o Papai Shark, como é que é o Papai Shark? Então vamos lá, gente. Vamos sair? Eu vou desligar o chuveiro, já tá bom já. Vou desligar. Ah, meninada custosa. Ó, eu vou desligar. Eu vou desligar o chuveiro já, viu? Vamos?
Aí, minha gente, ó, agora eu ponho os banquinhos ali, forro uma outra toalha, sento eles, embrulho todo mundo, porque eu ponho essa toalha porque eu já tirei as meias, para não ter perigo de escorregar. E agora nós vamos enxugar. Pera aí. Aí, já trouxe todos os três pra cá. Aí, ó, já tem que deixar tudo no jeito. A roupa, com a fralda, cotonete. Tá vendo? E agora vamos começar o processo. Aí, agora todo mundo de roupa. Agora tem que pegar o cotonete pra limpar o nariz, a orelha e pentear os cabelos, né? Ó, a Jade já vai ajudando. Aí, pessoal, agora todo mundo lindo, cheiroso. Nós vamos ficando por aqui, que agora é hora da gente brincar, né? Então até mais pra vocês, pessoal. Fui!